lançamento do Neymar, fica mais pro seu lado. Mas o Neymar foi esperto. Roubou. Agora vem na habilidade. Vai fazer uma graça ali. Olha a graça que ele faz. O Celai chegou a olhar pro lado. Neymar. Espetacular. Mas veja o que o Neymar fez. Ganhou do Celai. Aí ele para. Quando ele para, ele já ameaça. Vai fazer alguma coisa. O Celai fica esperando. O Pijut veio também. Tchau pros dois. A meia lua em cima do Celai. Que lance.